Lili Nunes. Diga. Vamos lá, minha linda. Vamos. Vamos falar sobre sapiosexualidade. Exatamente. Você, um palavrão. Você é uma sapiosexóloga? É assim eu acredito, eu trabalho para isso. Eu procuro ser. É assim que fala? Uma pessoa que gosta de pessoas inteligentes é um sapiosexólogo? É um sapiosexual. Ah, sapiosexual. É porque seu sexólogo é aquele que lida... Que estuda o assunto. Entendi. É. Então, eu sou uma sapiosexual. Você é? Assumidíssima. Eu também sou. Mas explica pro pessoal o que eu é Eu sou ré, confessa. Vamos explicar. O que é sapiosexualidade? Vamos lá, vamos definir. Sapiosexualidade. Esse palavrão, ele é desmembrado em duas partes. Sápio, que vem do latim sapien, que significa inteligência. Uhum. Essa palavra derivada do latim, na língua portuguesa, é sapiência, que indica sabedoria. Então, sapiosexualidade são pessoas que se sentem atraídas pela intelectualidade do outro. Mais do que atributos físicos, mais do que só o visual. Não é só o corpinho, é a cabeça que manda. É o conteúdo. Entendi. É o conteúdo. Então, vamos desmembrar essa inteligência aí, porque a gente sabe que existem várias formas de ser inteligente. Claro. Inteligência emocional. Tá. Inteligência emocional, ela é também um elemento de inteligência, por quê? Porque ela mostra do indivíduo como é que ele lida com as situações do dia a dia, tanto as boas quanto as ruins. Então, às vezes você tá lá com uma companhia super, assim, atraente fisicamente, um corpão bonito, um rosto bonito, aí ele vai e é grosseiro com um garçom, por exemplo, alguém no trânsito faz uma barbeirada, dá uma cruzada e o cara xinga, sabe, uma grosseria, você fala, nossa, mas... Precisa isso tudo? É. Aí assim, aí vai de quem tá do lado. Se você também é assim, isso mesmo, tal, né? Ou então você já fica, meu Deus do céu, vou levar um tiro aqui daqui a pouco, gente. É, porque tem gente que passa pelos colaboradores da empresa, não dá nem um bom dia, não dá nem um não cumprimenta, né? Vamos pegar que você tem um companheiro que... Uma companheira, né, que lida com equipes, ou então mesmo uma professora, como eu sou, sei lá. Esse tipo de atividade que lida com vários tipos de pessoas. Uhum. Onde tem gente, tem emoção. Onde tem emoção, tem reação. Uhum. Então, cada pessoa tem uma atitude, cada pessoa tem um comportamento. E você tem que ser equilibrado para lidar com essas coisas. Mas você acha que a sapiosexualidade, ela está diretamente envolvida com o nível cultural da pessoa? Não necessariamente. Porque, assim, o sapiosexual, ele não escolhe diploma. Certo. Né? Ah, se não tiver no mínimo mestrado, nem vem conversar comigo. Não é isso. Pelo contrário, a sapiosexualidade, ela vê a inteligência do outro, a intelectualidade do outro no global. A inteligência emocional, né, que é a questão da sensatez, do equilíbrio, do autocontrole. A questão de visão de mundo, bagagem cultural mesmo. Uhum. Nem todo mundo que estudou um monte, que tem altas titulações, tem uma visão do mundo mais flexível, mais versátil. E muito menos se dispõe a aprender com o dia a dia. Mas o grau de escolaridade, a pessoa se empenhar em estudar por conta própria, de ler a respeito de tudo, faz com que o casal converse também sobre tudo e isso influencia, né? Claro, claro, porque assim... A conversa e o diálogo e o bom papo é o que vai manter a relação por mais tempo do que um bom sexo, por exemplo, e um bom corpo. Porque por mais que você se cuide, você trabalha com qualidade de vida, você prega isso, é a tua bandeira, a qualidade de vida é importantíssima. Agora, dentro da qualidade de vida tem também a sua qualidade intelectual. Você tem que estar antenado, você tem que estar por dentro de todos os assuntos, tem que estar... aberto a aprender e a conhecer coisas novas. Tem gente que é muito fechado, né? E às vezes tá lá todo com alimentação saudável, com atividade física direto, mas a qualidade mental da pessoa tá baixa. E a gente sabe, né? Mente sã, corpo são. É, isso que a Lili tá falando, eu acho que é muito pertinente pros casais, para manter uma relação sadia, intelectualmente falando. Claro. Porque às vezes você tá com uma pessoa que é super bonita, uma pessoa atraente, você sente que de repente pode ser o homem ou a mulher da sua vida, mas quando abre a boca, né, Lili, você não consegue ter 10 minutos de conversa, o papo não desenvolve,
resolve, só fala bobagem, só pensa em coisas que são fúteis. Estou falando isso para homens e mulheres. É, superficialidade mesmo. Aí nenhum relacionamento aguenta. Não aguenta, não aguenta, porque aquele corpo bonito, aquele rosto bonito, uma hora vai faltar, não vai ser o suficiente. Você vai precisar de mais coisa, né? Você vai precisar de mais coisa. E detalhe, a tua intelectualidade, a tua inteligência é a única coisa que o tempo não destrói. Hashtag chupa, deitou, né? Deitou. Não é? É porque verdade. O tempo, assim, a pele a gente cuida, o cabelo a gente cuida, o corpo a gente cuida, né? A alimentação e tudo. Só que o tempo vem, o tempo passa. Uhum. E não tem como. Você pode ser uma quarentona bonita, uma cinquentona bonita, uma sessentona bonita, saudável, bem cuidada, lógico. Uhum. Mas a sessentona nunca vai ter o vigor de pele de uma de 20. Uhum. Né? Assim, algumas conseguem conservar por mais tempo a juventude, etc e tal. Tem N fatores aí, né? Mas a intelectualidade, pelo contrário, é igual vinho. Fica melhor com o tempo. Uhum. Né? Concordo. Você, a bagagem que você traz da tua vida, lugares que você visitou, livros que você leu, filmes que você assistiu, coisas que você vivenciou, aquilo tudo tem que servir de aprendizado. O de bom e o de ruim. Vamos colocar assim, a pessoa que somente se sente atraída por pessoas inteligentes, isso seria bom ou ruim? Vamos supor, não importa se a pessoa é bonita, se a pessoa é feia, se é gordo, magro, alto, baixo, não importa. Abriu a boca, é inteligente, já tô dentro. Isso é bom ou ruim? Isso é extremamente pessoal, assim, eu não posso colocar uma tabela aqui do pode e não pode, do certo e errado nesse sentido. Né? Mas a pessoa que se atrai, além de atributos físicos, por exemplo, nossa, Lu, como é que você consegue aquele rapaz? Nossa, você é tão bonita, ele meio baixinho, meio sem gracinha, não sei o que, nanã. As pessoas julgam, você fala, né? Isso porque você nunca conversou com ele. Eu não vejo o tempo passar. Então, a boa companhia é aquela que, com quando você está do lado, o tempo passa, não falta assunto. Uhum. E você faz questão do bis, né? Do repeteco. Nossa, eu preciso ir de novo. Faltou assunto. A gente nem viu passar. Cada hora tem uma coisa. É, uma outra vez que eu estive aqui, ainda comentei com você. O erotismo, ele é mantido pelo efeito surpresa. Ou seja, é aquela pessoa que te surpreende sempre. Ela sempre tem um assunto, ela tem uma novidade, ela tem senso de humor. Gente, senso de humor é fundamental. Não tem como você ficar do lado de uma pessoa diariamente. A pessoa tá sempre emburrada, de mau humor. Ou é por causa do dinheiro, é por causa do chefe, é por causa do trabalho, é por causa de filho, é por causa do carro, porque... Tem sempre, é claro, você sempre vai ter alguma coisa na tua vida que você queria que fosse melhor. Agora, você vai ficar de birra o tempo inteiro, né? Aquilo te dá um... Agora, o cara que tem inteligência emocional, ele tem essa sacada e ele sai daquilo com naturalidade, sabendo que aquilo é transitório e que vai passar. E mulher também, a mesma coisa. Ah, tô de TPM, não me enche o saco. Ah, porque não sei o que, não sei o quê. Gente, é aquilo, né? Fazer do limão a limonada. E é isso que a gente... Que faz a gente ser... diferente um do outro. Cada um tem uma carta na manga. Nossa, aquela pessoa, na hora que eu vi, que eu achei que ela ia perder a cabeça, ela deu uma sacada que eu falei, nossa, ela é foda. Sabe aquela coisa, uma vez eu vi uma situação assim, opa, não falei palavrão, não sei se pode. Não falou, ninguém desculpa, não falou, fica tranquilo. Passou. Não falou. Você pode dizer que você tá com a pessoa certa quando você olha para ela, né, a pessoa, e de repente ela tira uma, ela tem uma atitude que você fala, esse cara... É demais. É. A gente não tem o pia, A gente não combinou o pia e passou. Bom, enfim, quem se acha aí numa condição... Então não condição... tem ruim, pelo contrário, só fechando a tua pergunta, não é ruim. Se você tá com alguém que te faz bem, se é baixinho, se é gordinho, se tá fora do peso pra cima ou pra baixo e tal, mas você não vê o tempo passar, é extremamente interessante. E na hora da coisa rolar ainda assim te surpreende, meu Deus. Perfeito. Meu Deus. Olha, mulheres, corpinho muda, tá? A barriguinha aumenta... O tempo é cruel, homens, né? O bumbum cai uma hora. É. Uma hora vai cair. E nos homens, não só o bumbum. Então, acho tá bom ele dar conta. Ué. Ué, a gente tem a régua alta. Eles jogam lá em cima. Tem que isso, aquilo, aquilo, outro. A gente também tem que isso, aquilo e aquilo, outro. Senão... Tá fora. Eu só penso o seguinte, ó. Eu penso que a tua cabeça...
Tem que ser uma cabeça boa, você tem que ter um bom papo com a mulher que você está do lado, entendeu? Tem que ser inteligente, sim. Se você não se acha aí culturalmente falando inteligente, procura ler, se informar, vai pesquisar coisas, realmente surpreenda com assuntos novos para mudar a rotina. Às vezes vocês só falam de filhos, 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 e a casa, e compra, e a porta quebrou, e não sei o quê, não sei o quê. Vamos conversar sobre coisas novas. Isso, sim, é você se interessar a cada dia pelo seu amor, é como se você estivesse renovando o amor a cada dia. É, e o crescimento pessoal, ele é contínuo, né? Uhum. E pequenas coisas também, né? Aquilo que a gente estava conversando, uma situação que eu vivi. Eu reencontrei uma pessoa depois de muitos anos, né? Uma coisa mal resolvida do passado que voltou. E uma das primeiras conversas, uma das primeiras perguntas foi: o que que você gosta de comer? A hora que eu ouvi aquilo, eu falei, nossa senhora. Você nunca tinha escutado. Que sensibilidade, né? O que você faz, né? Geralmente, quem pergunta isso pra gente é o dono da lanchonete, né? O que você gosta de comer, porque ele, né, tem um interesse nítido, né? Óbvio, né? Mas é uma pessoa que voltou tanto tempo depois, que tá te reencontrando, uma das primeiras perguntas, né? Uma vez eu recebi um buquê de flores com uma escova de dente. Achei incrível isso. Mas porque a gente tinha ido viajar juntos e a gente percebeu que as escovas eram da mesma cor e da mesma marca. Aí eu recebi no dia seguinte um buquê de rosas com uma escova cor de rosa. Aí eu falei, isso é inteligência emocional. Inteligência emocional. Teve uma sacada e foi extremamente personalizada a cantada, né? Porque ele não faz, não faria isso para qualquer outra pessoa. Não. Foi exatamente para você. Adorei. Né? Então, esse tipo de sensibilidade é fundamental. Sensibilidade e inteligência andam juntas. Fundamental. Sensibilidade, perceber pequenos detalhes e prestar atenção no que a gente diz. Uhum. Né? Prestar atenção no que a gente diz. Ah, eu sinto falta de comer pipoca com alguém. No dia seguinte aparece com um pacote de pipoca e vim comer pipoca com você. Ai, que lindo. Né? Arrasou. Lili, adorei nosso papo, minha linda. Obrigada. Obrigada a você. Obrigada.